Fala, galera. Aqui quem fala é o Felipe. E bem, galera, hoje eu vou ensinar vocês. Pera, como esqueci o que eu vou mostrar pra vocês hoje. Eu vou mostrar pra vocês como fazer uma chuva de fogos de artifício no Minecraft PE. Primeiro vocês vão entrar no Minecraft PE. Minha skin tá bugada, mas tá. Deixa assim mesmo. Vou deixar a skin de Steve mesmo. Vocês vão criar o mundo. No artificiul, gente. Mas se quiserem, vocês podem botar no sobrevivência, modo sobrevivência. Aguarde. Aí vocês vão pegar o ejetor e aqui pegar o ejetor. Ó, gente, eu vou pegar só. Eu só vou pegar algumas flechas, tá? E tem que ser essas flechas aqui, as coloridas com poderes. Podem pegar qualquer bloco. Vou pegar um bloco. Vou pegar esse de diamante. Também precisa de redstone. E de uma tocha de redstone. Mas aí vai ser duas. Vocês vão pegar o bloco. Botar dois aqui. Pegar a redstone. Pegar a redstone. Pegar o ejetor. Botar ele virado para cima. Aí vocês clicam nele. E vocês botam as flechas. Queria ter uma visão para fazer meus vídeos. Aí vocês vão pegar a tocha de redstone e botar uma aqui e uma aqui. Aí, como o meu Mine tá bugado, eu vou ter que botar um aqui. Aí, olha, já tá começando. Vocês podem fazer isso de noite, que assim fica mais bonito. E também vai dar um lag só mais que Ave Maria, viu, gente?
Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Então, falou!